se apronte para votar. É Título. Tudo tá no celular nessa era digital. Tem até aplicativo de título eleitoral. O e-título tem o número do título do eleitor e o local da votação. Se tiver foto, vale como documento na sessão eleitoral. E ainda serve para justificar a ausência na votação. Não deixe para a última hora. Baixe o e-título agora. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia. Apoio Lojas G, a gigante do celular. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Set Pharma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Aleia, casa com seus sonhos. Vem pra Claro. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Vidrobox, pra quem leva qualidade a sério. Povo de Três Lagoas, sejam todos bem-vindos ao programa da família Três Lagoense, ao vivo pela TVC HD canal 13.1, ao vivo pelas plataformas digitais. Portal RCN67 e também nas redes sociais. Sexta-feira, 27 de setembro, o clima agradável, apesar de que fez muita poeira ontem, né? Mas caiu uma chuvinha bem fraca e serena. E daqui a pouco a gente vai falar mais da previsão, porque Três Lagoas ainda está sob o alerta laranja para tempestade. Mas hoje é sexta-feira, né? Dia de TVC Empresa. E hoje, mais do que especial, porque é dia de lançamento, fiquei com inveja, porque queria muito conhecer de perto a nova Honda Bros. E aqui está ela, Mari Verdun. Mari, conta para mim detalhes dessa motocicleta. Olha, Israel Espíndola, muito bom dia. Bom dia para a nossa audiência. Não poderia começar o TVC agora de outra forma. Exatamente, estou aqui na Honda Moto 3 e, meu amigo, claro que eu já estou em cima da Bros 2025, que está assim, incrível, tá linda, maravilhosa. Para você que gosta, que, né, na verdade que gosta não, para você que precisa viajar, para você que precisa pegar a estrada, para você que precisa, né, de uma moto, de uma Bros. Exatamente. Essa daqui é o modelo 2025 da Honda. E olha, meu amigo, você tem que vir aqui na Honda conhecer ela de pertinho. Você sabe por quê? São tantos detalhes que ela tem. Já começa por essa cor maravilhosa que eu adorei, que é a sensação do momento, né? É um cinza, meio prata, não sei. Mas logo, logo nós vamos conversar com o meu amigo André Ricardo, que já está aqui para dar todas as informações dessa moto maravilhosa. A Honda, como sempre, né, Israel? A Honda Moto 3, como sempre, inovando, trazendo mais conforto, trazendo mais beleza, porque você sabe que tudo isso aqui anda junto, viu? Ó, agora eu tô descendo, vou deixar o Ricardo aqui mostrando os detalhes. Opa, já pensou, gente? Se cai aqui no ao vivo, misericórdia. Mas vou deixar o Ricardo mostrando aqui os detalhes dessa moto e vou falar aqui com o André, porque assim, André, eu estou abismada desse modelo muito lindo que chegou no ano de 2024, mas claro que a Honda está sempre à frente e já é o modelo 2025. Muito bom dia. Muito bom dia, Mari. Muito bom dia, tudo bem? Essa é a Bros 160, um modelo conhecido pelo pessoal, todo mundo conhece, do modelo anterior, que vem como NXR, aí vem, ela veio passando aquela geração e agora chegou com esse modelo especial, que era um pedido, acredito que da população inteira, para trazer a Bros na versão ABS. Ela veio agora na versão ABS, mais sofisticada, um modelo mais esportivo, diferenciado também,
tá? Para você que busca aventura, para você que busca economia, conforto, principalmente no modo de pilotagem, essa é uma boa pedida, é uma moto sensacional. Se a gente for falar de tudo que mudou nela aqui agora, a gente vai passar desses minutos que a gente tem aqui. Tá certo, André. Eu estou assim maravilhosa, estou assim encantada, né, com essa cor. Essa é a cor que nós temos aqui, mas ela vem em outras também, né? Sim, sim. Ela tem nessa cor cinza, ela tem na cor vermelha, na versão ABS é a cinza e a vermelha. E na CBS, que é uma versão que já era da anterior, que só tinha nela, vem na vermelha e na preta também. Olha aí, gente. Então, ó, se você, Mari, gosto mais do cinza, gosto mais do vermelho, não importa. Aqui na Honda Moto 3, a Honda, ela já pensou em tudo isso. No conforto, né, na economia, porque ela é bem econômica também, né? Sim, essa moto, ela é econômica, ela é baseada na economia da linha CG também, pelo mesmo motor. Ela vai fazer mais ou menos, aí, em média, seus 38 a 40 km com litro. Então, é uma moto para o seu uso urbano e uso misto também, que vai agregar no seu dia a dia com bastante facilidade. Olha, você que está aí assistindo a gente, você está completando 18 anos esse ano, você que já está tirando, né, a sua CNH, vale a pena vir aqui na Honda Moto 3 para você conhecer esse modelo, né, da Honda, da Bros, né, 2025, mas também tem outros modelos. Mas antes da gente mostrar os outros modelos aqui, André, eu queria que você falasse de uma coisa que chama muito a atenção, não só, né, minha atenção, mas também do pessoal, do cliente Honda, que é o consórcio. O consórcio Honda, hoje em dia, é sucesso, né? Isso mesmo. A Honda Moto 3, aqui como o Brasil inteiro, o consórcio nacional Honda é bem conhecido pela realização de sonho. A gente realiza bastante sonho, não é só a Bros, mas sim todos os modelos. E que nem você falou, Mari, a partir dos seus 18 anos, você quer iniciar o seu plano de consórcio, ou até mesmo com 16 anos já pode iniciar o seu plano de consórcio. Tenho parcelas a partir de R$ 190,00. E desse modelinho que a gente está mostrando, que é o lançamento dela, a partir de R$ 374,00. Gente, não, peraí, consórcio a partir de R$ 190,00. Gente, R$ 190,00, claro que cabe no seu bolso um consórcio que você vai pagar aí de uma moto maravilhosa, a moto dos seus sonhos, a moto que você precisa para trabalhar, que você precisa para ir para a faculdade, não é isso mesmo? Aqui em Três Lagoas, olha, eu tenho certeza que você vai se dar bem de Honda. Então, pode correr para cá, pode tirar todas as suas dúvidas para falar a respeito desse consórcio, que inclusive, olha só, esse é 374 da NXR Bros 160 2025 agora. A partir desse valor, você consegue fazer a aquisição do seu plano, tá? E para iniciar, não tem burocracia nenhuma, tá? Consórcio não tem análise de crédito, não tem consulta ao SPC e Serasa. Você escolhe a parcela que você quer pagar. Tem a praticidade também de planos de 12 a 80 meses. Você pode escolher o que vai ficar legal para você no seu orçamento. E também pode se basear as médias de lance para adiantar a sua contemplação. A gente tem um setor sensacional aqui de CRM, que nossa concessionária é a que mais contempla do Mato Grosso do Sul, e os consultores são especializados para isso. Olha, que mais contempla no Mato Grosso do Sul. Agora ele falou um ponto muito importante, que eu queria até confirmar com ele, que são os lances. Como que funciona, né? Você vai, vem aqui, dá início ao seu consórcio da sua Bros 2025, paga a primeira parcela, vai pagando, aí você chega assim, André, eu tenho um valor aqui para mim dar de lance de R$ 3.000. André, esse lance, a pessoa vai falar para você que tem esse valor para te dar, você joga no sistema e aí... se tiver outras contemplações com um lance maior, a pessoa não precisa depositar esse dinheiro. É isso mesmo? Isso mesmo. O lance, ele é computado via sistema. A gente tem o setor de CRM que acompanha. Pelo aplicativo também você consegue fazer o acompanhamento do lance, tá? Aí você vê a porcentagem, a gente vai estudar qual que vai ser o lance melhor também para você ofertar, para não fazer aquela oferta e você se frustrar lá na frente. Ah, ofertei meu lance e não consegui contemplar. Mas respondendo também a sua pergunta, o lance é só pago a partir da contemplação. Contemplou, você tem de 5 a 7 dias para estar vindo na concessionária e a gente tem uma praticidade maior, que a gente parcela o lance em até 24 vezes no cartão de crédito.
Gente, eu tô falando isso porque eu vim aqui, que eu tô de olho numa Honda. E quando eu cheguei aqui, porque antigamente o consórcio ele não era assim. Você tinha, né, o valor do lance, você dava o lance. Se você não fosse contemplado, esse valor era batido lá no valor da moto. Hoje não, hoje você tem esse valor, eu acho muito bacana isso. Você tem esse valor, você joga lá no sistema, como o próprio André falou, você vai acompanhando. Se você não for contemplado, você não precisa fazer o depósito. Então, isso é maravilhoso, é mais uma oportunidade para você não ficar de fora do consórcio. É claro que quem está a fim de um financiamento, a Honda Moto 3 também faz. Mas o consórcio, meus amigos, eu tenho certeza que cabe no seu bolso. Agora, André, vou pedir para você me ajudar aqui com essa camiseta, porque, olha, tem presente para a nossa audiência, né? Essa camiseta lindíssima da Honda Moto 3. Olha esse modelo. Atenção, motoqueiros de plantão. Olha isso! E quem que vai ganhar essa camiseta? Você! Você que está nos assistindo, é apenas você pegar o seu telefone, salvar o número aí da Honda Moto 3 e mandar um hashtag Honda Eu Quero. Exatamente, está aparecendo aí na sua tela. O WhatsApp é o 3509-1649. E no final do nosso programa, teremos aí o sorteio dessa linda camiseta aqui da Honda Moto 3. Já pensou você de look novo? Já pensou você de moto nova? Isso quem te proporciona é só a Honda Moto 3. Agora, Ricardo, vai passear aqui na Honda para te mostrar os modelos de bis, né? Várias cores, inclusive essa branca aqui, eu sou suspeita para falar. Mas essa azul, André, me fala uma coisa, eu não tinha visto essa azul ainda não. Ela é novidade por aqui? Sim, inclusive, uma semana antes foi o lançamento dessa daqui também. Tá? Essa daqui é a nova Bis 125, que ela vem num modelo diferenciado por conta de algumas novidades. É a mesma Bis, mas mudou na questão do painel, na questão do escapamento. Ambas agora entram no Promete 5, que é um sistema integrado que a Honda colocou as motocicletas para poder diminuir a emissão de gases poluentes, ou seja, pensando também no meio ambiente. Então, a Bis também vem com esse Promete 5, vem agora com a frenagem que era no pé, agora é na mão, o freio dianteiro e o traseiro. Olha isso, gente, é a Honda Moto 3, é a Honda pensando em tudo, principalmente no meio ambiente. E olha que design, viu, meus amigos? Uma mais linda do que a outra. Tem no preto, tem no vermelho, tem no prata, né? Tem no azul, tem no branco, tem para todos os estilos e gosto aqui na Honda Moto 3, que fica localizado aqui na Avenida Antônio Trajano, número 560, Centro. Centrão de Três Lagoas, então pode passar aqui, pode namorar a moto que você quiser, já fala com o André, já fala com os outros consultores de venda que tem aqui também, para te atender, tirar suas dúvidas, seja no consórcio, seja no financiamento, enfim, só não deixe de passar aqui na Honda e conferir os modelos incríveis que tem para você. Agora, André, para a gente finalizar, vamos mostrar mais uma vez aqui essa camiseta maravilhosa, juntamente, vamos até ficar aqui no cantinho, ó, dessa broca 2025, porque você pode andar de Bros 2025 e pode ter também um look novo aí nesse final de semana, né? Você vai ser sorteado hoje no final do TVC agora. Então passa aqui na Honda Moto 3, faça o seu consórcio, venha conhecer a Honda Bros 2025, né? E venha também pegar a sua camiseta. Isso tudo nessa sexta-feira, mas não para por aí não, viu, Israel Espíndola? Eu vou demorar a chegar um pouco aí no TVC agora, porque tem muito mais. A sexta-feira só está começando. André, muito obrigada, viu? Eu que agradeço pela oportunidade e eu acabei esquecendo de passar uma informação legal que é importante para você que iniciar o seu plano de consórcio. Para você que iniciar o seu plano de consórcio, ainda nesse mês, vai ganhar um brinde de uma garrafa Stanley logado, o arroba da Honda na garrafa. Então, gente, você que adquirir seu plano de consórcio, seja qualquer plano, você vai ganhar essa garrafa e ainda vai concorrer a uma linda B110 2424 no dia 3 de janeiro de 2025. Então não perde essa oportunidade. Aproveita que você ganha o cupom e ainda ganha a garrafa. Olha isso, gente, aqui tem tudo, tá? Tem moto, tem sim senhor, tem camiseta, tem jaqueta, tem todo o seu look pra você andar de moto. Então, ó, passa aqui, faça o seu consórcio, quem sabe você não ganha esse presentão da Honda Moto 3. É com você, Israel. Muito bem, dona Mari, que bacana, hein? Que motona, hein?
Para você que quer uma moto versátil para o dia a dia no centro e no final de semana poder explorar aí a natureza, está aí a nova Honda Bros 2025. Ainda hoje no TVC Agora você vai ficar sabendo: vândalos destroem e saqueiam o vestiário de campo de futebol lá na Vila Maria. Deputado Luiz Ovando propõe o fim do horário de verão. E a Universidade Federal de Mato Grosso do Sul promove aí a Semana da História aqui em Três Lagoas. Vamos acionar a partir de agora a nossa equipe de reportagem. Olá, para você que acompanha o TVC Agora, daqui a pouquinho eu trago uma reportagem a respeito da mudança no local de votação de uma sessão eleitoral aqui em Três Lagoas. Já já, todos os detalhes. Olá, Israel, daqui a pouco vamos falar de incêndio, prisões e acidentes. Tudo que foi destaque no setor policial em geral em Três Lagoas, já já no TVC Agora e também no Pulseira de Prata. facebook.com JPNewsMS, facebook.com Cultura TVC. Por lá, chuchu, é curtir, comentar e compartilhar à vontade. Daqui a pouco a gente vai dar uma zapiada lá para saber quem é que está conosco, nos acompanhando, né, pela live. 67992344539 é o WhatsApp do TVC Agora. Pode mandar a sua mensagem, manda a sua selfie, manda parabéns, que está pronto, já está posto, está ligadinho ali. E já já vou dar uma olhadinha nas mensagens. Mas, se você quer prêmios, 67-3509-7500. Mande a palavra tudo. É a promoção Família é Tudo que já está rolando. Uma casa de bonecas e 4 vouchers no valor de R$500 iremos sortear já para celebrar aí o Dia das Crianças. Ó, todo final de bloco, diretor, nós iremos sortear um cliente, exatamente, um cliente da promoção A Casa dos Sonhos e esse cliente já vai direto para a grande final que vai ser no dia 3 de novembro, né, diretor? 3 de novembro, lá no espaço da NOB, onde iremos conhecer aí o ganhador desta casa com mais de R$200 mil. Então hoje, né, toda sexta-feira, aqui no TVC Agora, faremos aí o sorteio de 5 clientes da promoção A Casa dos Sonhos. Não saia daí, porque o TVC Agora só está começando. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Acelere a sua banda larga para se conectar ainda mais com seus filmes favoritos, séries, novelas, shows, jogos, redes sociais e muito mais. Então aproveite essa oferta. Assine Claro Fibra 350 MB e leve 500 MB mais Globoplay incluso por R$ 49,90 por mês no Multi, nos 6 primeiros meses. Ligue para 0800-720-1234. Vá até uma loja ou acesse claro.com.br. Claro, você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Promoção A Casa dos Sonhos oferece chance única de conquistar a sua casa própria no loteamento AT. Chegou a promoção A Casa dos Sonhos da Viva Empreendimentos e Grupo RCN em Três Lagoas. Concorra a uma casa com 2 quartos, mobília completa, energia solar e muito mais. É fácil participar. Compre, cadastre-se pelo QR Code e concorra. Sorteio ao vivo no TVC Agora. Viva Empreendimentos e Grupo RCN, realizando seu sonho da casa própria. Acesse vive.com.br para mais informações. Chegou a tão esperada semana do preço baixo Lojas G. Uma semana inteira de ofertas imperdíveis. Processador de alimentos 500ml de R$19,99 por R$9,99. É isso mesmo, por R$9,99. Cesto fechado redondo 35 litros por R$14,99. Espelho redondo com alça 41 centímetros por R$89,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Semana do preço baixo Lojas G. Gigante do celular.
Vidrobox, 25 anos de dedicação e excelência. Desde 1999, atendendo Três Lagoas, a Vidrobox conta com uma equipe de profissionais especialistas no segmento de vidros e esquadrias de alumínio, oferecendo produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia, garantindo um padrão de excelência. Na Vidrobox, cada projeto é tratado de forma personalizada, sempre visando atender as necessidades únicas de cada obra, residenciais ou comerciais. Vai construir? Chame a Vidrobox. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Rua João Carrato, 1040. Venha aproveitar a super promoção do Instituto Visão Solidária. Aqui a sua idade vale desconto na armação dos seus óculos. Na compra de um par de lentes de grau, sua idade vale desconto na armação. E tem mais, temos mais de 2.000 modelos de armações para você escolher. Não perca tempo e venha conferir. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato, 208 Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Família é tudo, Grupo RCN. A promoção Família é Tudo já fez a felicidade de muita gente. E agora chegou a vez da criançada. No Dia das Crianças, tem uma casa de boneca e 4 vale-brinquedos de R$500. Ah, pra participar já sabe, né? Compre nas empresas parceiras. Você também concorre interagindo nas rádios Band FM, Cultura FM, na TVC HD e nas nossas redes sociais. Alternativa Náutica, panificadora Shopping do Pão, ótica especializada, Boutique do Café, Implanto Prime, Daisy Sobral Brand, Yes Cosmetics, Karina Elétrica 3, HD Solar. Família é tudo. Próximo sorteio, 10 de outubro. Mais uma promoção. Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Agora tá na hora, TVC agora. Tá na hora da previsão do tempo. TVC agora. Depois de 3 dias consecutivos de calor extremo, com temperaturas acima dos 40 graus, o tempo mudou em Três Lagoas. No final da tarde de ontem, né? Novamente aquele vendaval esparramando poeira, fuligem por toda a cidade. E uma chuva bem fininha, tranquila, suficiente para amenizar o calorão, né? E nesta sexta-feira, o Instituto Nacional de Meteorologia mantém o alerta laranja para risco de tempestade. Vamos abrir aqui a janela do TVC agora, desta sexta-feira, para mostrar aí o tempo, ó. Isso aqui não é nublado não, tá, gente? Isso aqui ainda é fumaça. Venta muito forte, nuvens no céu. Como eu disse no início, né? O alerta ainda se mantém até o final do dia de hoje para risco de temporal, chuvas acompanhadas de tempestade, chuvas de 50 milímetros e ventos de até 70 quilômetros por hora. Novamente, vai ser lá pelo finalzinho da tarde, como aconteceu ontem. Mas vamos saber como será o final de semana em Três Lagoas e nas principais cidades da costa leste de Mato Grosso do Sul. Abrindo o nosso painel por aqui, tempo nublado no sábado, sol volta no domingo. Mínima de 19, máxima de 34 graus. Em Brasilândia também, nublado no sábado, mas no domingo aquele sol brilhando. Mínima de 18, máxima de 33. Já em Água Clara também é o tempo nublado, com muitas nuvens, não tem chuva para essas três cidades, tá? Mínima de 17, máxima de 33. Virando a página, chegamos à Aparecida do Taboado, por lá tanto no sábado quanto no domingo, céu limpo, sol forte em Aparecida do Taboado, em Paranaíba e também em Inocência. A mínima por lá, 21 graus em Aparecida do Taboado, máxima de 35 em Paranaíba, Inocência 19,
máxima de 34. Você vê que o cenário não muda nessas três cidades, tanto no sábado quanto no domingo. Sol, brilho forte e temperaturas em elevação. Vamos falar aí da discussão sobre a possível volta do horário de verão no Brasil, que ganha força impulsionada pelo governo Lula e pelos ministros de Minas e Energia, Alexandre Silveira. Porém, uma forte oposição a essa medida vem do deputado federal Dr. Luiz Ovando, do Progressista, que também é médico e autor do projeto da Lei 1220 de 2019, que propõe a prorrogação definitiva do horário de verão no país. Confira. Adotado pela primeira vez em 1931 no governo de Getúlio Vargas, o horário de verão tinha como objetivo principal gerar economia de energia. No entanto, o deputado federal Luiz Ovando defende que a prática é ultrapassada, especialmente com o avanço tecnológico e a mudança nos padrões de consumo de energia. Ele aponta que a economia obtida por meio da mudança de horário é mínima e não justifica os transtornos causados à população. O deputado mencionou que no governo Dilma chegou-se a afirmar que uma economia seria de 4%, um número que ele considera irreal. O governo, de uma forma até certo ponto irresponsável, joga na imprensa dizendo que pode haver uma economia de 1 bilhão e 800 milhões de reais durante todo o período do verão. Isso já foi provado que recentemente a economia é pífia. E nós temos que pensar basicamente no bem-estar da população. Quando a gente fala em horário de verão, nós temos que pensar na luminosidade, que é bastante durante o período de verão. Temos que pensar no sono. Temos que pensar na economia e na segurança. Quando a gente fala em luminosidade, esse é o período em que o sol se expõe, ou seja, a Terra fica numa posição de inclinação de até 24 graus, expondo todo o hemisfério sul, e 21 de dezembro é o período de maior luminosidade, e aí começa a reduzir novamente. Isso faz com que nós acordemos um pouco mais cedo. O parlamentar enfatiza os efeitos negativos da medida na saúde pública. Ele alerta que uma alteração brusca no ciclo biológico da pessoa pode gerar distúrbios no sono, irritabilidade, cansaço e até prejuízos no sistema imunológico. Quando você adianta o horário, você traz aquela luminosidade para um período mais tardio, ou seja, o sol começa, em princípio relacionado ao relógio, a nascer mais tarde. Ou seja, a luminosidade, que é importante para você dormir, ela é alterada. E isso faz com que você perca sono. Nós já temos um déficit de sono anual em torno de aproximadamente 500 horas. Isso é muito. Isso compromete o desempenho cerebral, reduz a reposição dos hormônios cerebrais que fazem com que você se mantenha bem durante o dia. São chamados neurotransmissores. Então, se você não dorme bem, porque você tem que acordar cedo, e quando a gente fala acordar, não é despertar, você é acorda pelo despertador que você põe para fazer barulho, e o despertar vem tardiamente. Então isso faz com que você tenha um estresse muito grande. E todo o estresse, do ponto de vista biológico, não é bom, porque sobe pressão, aumenta a glicose, colesterol, triglicérides, irritabilidade, atenção, tudo isso fica comprometido. De acordo com o deputado federal, a suposta economia está restrita ao consumo da iluminação pública, que, segundo ele, já sofreu adoção de medidas para manter a economia com a instalação de lâmpadas de baixo consumo, que são as lâmpadas em LED. Está provado que com o adiantar do relógio, a luminosidade vem tardiamente e quando é no período da tarde, hoje as lâmpadas já não causam grande problema de consumo. O grande problema de consumo está ligado basicamente aos ares condicionados,
Por quê? Porque todos num país tropical ou subtropical, em determinadas regiões, trabalham na dependência do ar-condicionado. Então, toda atividade, seja escola, escritório, hospital, onde você pensar, o ar-condicionado vai ficar mais tempo funcionando porque o calor é antecipado quando você adianta o relógio. Então, essa economia, se existir, é pífia, isso é falácia. Tá, então, né, a posição do deputado federal. Vamos falar de Casas Alleia. É, vai realizar o seu sonho. A dona Mari Verdan tem um recado especial para você. Pessoal, sabe onde é que eu tô? Aqui na minha Casa Alleia. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados, com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Leia pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Leia, na rua João Carrato 333 e venha realizar esse sonho. Muito bem, agora vamos dar um pulo até Campo Grande com Gerson Vassoff, que traz os destaques da capital hoje. Rapaz, que é isso, rapaz? Esfriou por aí, Gerson? Bom dia. Isso mesmo, bom dia para vocês, Zé, bom dia para todos aí em Três Lagoas também. Nós tivemos uma frente fria chegando aqui pela capital, viu? Hoje já amanheceu com 18 graus, então frio, nesse momento faz 23 e para mim ainda está frio aqui em Campo Grande, então continuo com a jaqueta também. Bom, a gente teve essa mudança de temperatura aqui na capital, ela já era esperada, mas tivemos apenas uma chuva muito leve por aqui, que é o que a gente mais queria, né, para dar uma aliviada nesse tempo seco que faz aqui em Campo Grande, não só aqui, mas em todo o estado. E nós tivemos uma chuva bem rápida e bem fraca aqui em Campo Grande, e a gente fica aí no aguardo de mais chuvas aqui pela capital, Israel. Muito bem, seu Gerson. Aqui também choveu fraquinho ontem à noite, né? Não foi suficiente para limpar o céu dessas fumaças, mas foi o suficiente para amenizar a onda de calor. Outro destaque aí na nossa capital, meu querido? Bom, vamos continuar repercutindo o assunto, né, Israel? Que é o acordo que teve entre proprietários rurais e indígenas aqui em Mato Grosso do Sul. Vamos falar sobre isso porque ontem eu entrei ao vivo falando com vocês sobre esse acordo que foi firmado no Supremo Tribunal Federal, depois de quase 30 anos, então, indígenas Guarani Kaiowá firmaram um acordo junto com proprietários rurais sobre áreas de conflito, tá? De cerca de 9 mil hectares lá em Antônio João. Bom, ontem, então, o governador ele havia afirmado que ele tinha uma agenda em Brasília para tratar também sobre esse assunto. Então, ontem à tarde, o governador foi para Brasília, chegou aqui já à noite, e hoje pela manhã, então, ele convocou essa coletiva de imprensa para falar com a gente e dar mais detalhes. Bom, após esse acordo realizado, então, o governador Eduardo Rido ele teve essa coletiva, e lá ele falou, então, ele destacou esse ato, né, esse acordo feito, como uma quebra de paradigma, como um ato histórico aqui para Mato Grosso do Sul. Ele disse que isso serve de exemplo, toda essa discussão que teve, também esse acordo que eles chegaram, serve de exemplo para outras seis áreas que estão também nessa mesma situação de conflito aqui em Mato Grosso do Sul, e isso ainda vai ser estudado, lógico, caso a caso, cada caso tem as suas peculiaridades, mas essa discussão que teve e todo esse acordo que eles conseguiram chegar entre indígenas e proprietários rurais, então isso também pode ser usado de exemplo para outras áreas aqui de Mato Grosso do Sul. Bom, ele também reafirmou a contrapartida do governo do estado, que será de 16 milhões de reais. Falando sobre esses valores, falando um pouquinho sobre eles, esse acordo ele prevê o pagamento da União aos proprietários, do governo federal aos proprietários rurais, no valor de 27,8 milhões, tá? E também o valor de 101 milhões pela terra nua. Então, somando aí quase 130 milhões de reais, junto a 16 milhões de reais por parte do governo do estado. O governador Eduardo Rido disse que ainda está avaliando de onde vai vir esse recurso,
se vai ser de recurso próprio do Estado ou se vai ser de algum fundo que exista, né? Por exemplo, o Fundo das Terras Indígenas é um fundo onde o governador Eduardo Hirio falou que possa vir também esse montante de 16 milhões de reais, mas ele ainda está avaliando. O governo tem um prazo de 5 dias para depositar, esse valor. Agora, o que a gente sabe ainda é que os proprietários rurais, assim que forem pagos, eles têm o prazo de 15 dias para deixarem essas terras e os indígenas já começam a ocupar esses lugares de forma, então, pacífica, tá? Ainda conversei nessa manhã, quem estava presente também nessa manhã na coletiva de imprensa, que foi inclusive realizada no Parque do Prosa, no receptivo do governo, foi o secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, Antônio Carlos Videira. Ele falou que já possuem alguns indígenas por lá e que está tudo ocorrendo de forma pacífica. Existem alguns já militares por lá, policiais federais por lá também, atuando para manter a segurança, manter essa segurança durante todo esse processo aí, né, que vai ocorrer de troca de terra por lá, Zé. Então essas são as informações, mas tem ainda muitos detalhes que o governador passou para nós e também outras autoridades que estiveram nessa coletiva agora pela manhã. Então já fica aqui o convite para quem quiser conferir todos esses detalhes e mais informações lá no nosso portal em uma matéria completa, RCN67. Obrigado, Gerson Vassoff, trazendo os destaques direto de Campo Grande dessa questão polêmica envolvendo aí as terras indígenas e os ruralistas. Ó, conforme o prometido, agora sorteio de 5 clientes, um por vez. Um por vez. Toda sexta-feira, 5 clientes já vão direto para a final da promoção A Casa dos Sonhos. Seja bem-vindo, meu amigo Fernando Moraes. Eu que agradeço, meu querido Isaias Espíndola. Muito bem. Como é que vai funcionar? Bonito. Explique pra mim. Gostou? Tá bonito. Jovem. Jovem. Cortes de cabelo jovem. É moderno, tá bem moderno. É que o senhor tá faltando, aí o senhor tá aí. Falta cabelo, a gente fica com inveja. O senhor vai né? causar confusão lá naquele outro prédio lá. Aqui, por favor. Meu querido Israel Espíndola, é o seguinte, agora a gente vai sortear uma pessoa, um cliente. Faltam mais 4. Faltam Exatamente. Mais 4. Lembrando, Israel, só voltando um pouquinho a fita, que agora é o seguinte, você que desde o começo da promoção está participando, você que de repente já tem uma chave na mão aí, já foi lá, já abriu a porta na nossa gincana, não tem problema. Todo mundo volta pro balaio, todo mundo continua concorrendo. E se ganhar a chave hoje, vai ganhar semana que vem? Pode ser. Porque não sabemos, né? Mas o que a gente o que a gente motiva você é para comprar nas empresas participantes, para continuar comprando nessas empresas. Compre em uma, vai e compra em outra. São tantos produtos e serviços, né, Israel? Tem um colega meu, essa semana me ligou desesperado, que a mulher dele despejou ele na rua e falou, não tem volta. Falou, e a casa? Falei, meu amigo, vai comprando aí. Vai comprando, porque aqui, ó, a gente faz a nossa parte. Tá aqui, ó, mais de 200 mil em prêmios, você entendeu? Vai comprando aí, vai que... Pensou? A casa mobiliada com energia solar, que maravilha, pensou? Já pensou? Então, Zé, agora nós vamos sortear uma pessoa, vai direto pra final, dia 3 de novembro acontece a grande final, não podemos ainda falar, não podemos ainda, Israel, dar nenhum spoiler. Poder você pode. É o seguinte, eu não posso falar o nome de nenhum artista. Mas se quiser... Mas eu vou perguntar pro Lobé se eu posso falar o nome dele. Aí, se ele me liberar falar o nome dele, a gente já pode até colocar na página 14 lá, que nós teremos um primeiro. Mas a gente não pode falar ainda, vou só confirmar lá com o Lobé se ele deixa falar o nome dele, tá bom? Vai ser Bora incrível, lá. Vai. Bora Coloca lá, atenção. Coloca aí o computador pra processar aí. Atenção. Processando. Tá rodando. Quem será o primeiro sorteado? Tá ao vivo, atenção. Hein? Muito bem. Atenção. Nosso computador tá processando aqui. Olha lá, passaporte pra final aqui, ó. Vamos ver. Quem direto, será, hein? Já direto, dia 3 de novembro. No Opa! Aqui, Edna Mazzi. Edna Mazzi, final do telefone. 7656. 7656. Atenção. Edna Mazzi, o final do telefone 7656, ela que mora no Parque Residencial Quinta da Lagoa. Você, Edna, já está na final da promoção A Casa dos Sonhos, no dia 3 de novembro. É isso aí. Parabéns. Lembrando, Zé, que algumas pessoas, ao se cadastrar, de repente erram o sobrenome. Ah, não tem problema. O telefone é o que está valendo. Às vezes não Fique coloca calma. O bairro, não tem problema.
tá bom? O que manda é o seu telefone ali e a gente vai entrar em contato com você para te passar todos os detalhes e a gente se encontra dia 3. Show de bola. Valeu, meu irmão. Obrigado, meu querido. Bom programa. Até mais. Vamos seguir por aqui com mais informação, porque a prefeitura construiu vestiários no campo da Vila Maria. Beleza. Mas aí vieram os vândalos, destruíram tudo, saquearam materiais hidráulicos, elétricos e o pior, à noite o local se transformou em ponto de consumo de drogas. Confira. É que vocês estão vendo, né? Você viu aí a situação. Isso é triste, né, para nós aqui da comunidade, né, da Vila Maria, né? Aqui do campo da Vila Maria, da Guanabara. Então a gente fica triste, cara, e nós estamos precisando de um apoio. Tudo bem, a prefeitura veio, me chamaram aqui. Fizeram um balanceamento, o que foi dignificado, né? Levaram aí, que vocês viram, levaram muitas coisas. Ainda eles vão voltar ainda, eles vão arrancar mais coisa ainda, tá? Estão usando o banheiro agora para usar droga, vocês viram lá dentro. Então, fica triste para nós. O projeto nosso aqui estava indo lindo, bonito, né? Agora que é que a gente precisa de um apoio, né? Um apoio aí dos pessoalzinhos, tá? Da prefeitura. Dos vereadores, podia estar tá ajudando a gente, apoiar aqui a gente, dando força para nós. Isso aqui nos tira muita criança das drogas aqui, sabe? Meu tempo aqui é curto com a minha família e eu largo minha família para vir aqui, entendeu? Para dar uma força para as crianças, entendeu? Tirar as crianças das drogas. Eu fico a tarde toda com eles aqui, eu começo as escolinhas aqui, nós começamos os horários aqui, é das 7 até 11 a meio-dia. Eu fico com eles aqui, né? No sábado e no domingo. E hoje que eu vejo uma coisa dessa assim, machuca a gente, né? É um patrimônio, né? Agora, Paulo, não tem uma data específica que aconteceu esses furtos, esse ato de vandalismo? Porque toda noite eles estão vindo aqui. Positivo, não tem. Não tem mais horário. Você viu o que você viu aí agora. Quantas vezes eu já vim aqui, eu ficar sem dormir para descer, para fechar as portas. Ô, Paulo, a porta está aberta. Paulo, desce lá que a porta está aberta. E nunca chegava aqui, nunca pegava. E agora não acha eles aqui. Não tem como. Agora, vocês viram aí. Agora não tem mais porta, não tem mais como fechar mais nada e está aberto. E a prefeitura não tem previsto. Eles só fizeram orçamento, fizeram aqui a Márcia, lá da Segivel, veio, me chamou. Paulo, vamos descer lá para ver o que foi danificado lá. Falei, vamos lá. Eu vim, ela veio aqui, tirou foto, né? Mandou os rapazes medir os forros, ver o que tá aí. E a única coisa é a segurança nossa aqui, que é? É uma porta e uma grade, né? Pra pôr segurança. Vamos ver que até onde vai. E se puder, colocar umas luzes nas laterais, né? Porque fica difícil ficar aqui sem a luz. E vão de novo, eu tenho certeza que eles vão tentar de novo. Ô Paulo, justamente sobre isso, a gente está vendo aqui, inclusive temos imagens do campo, né? É uma área muito grande e não tem iluminação nenhuma. Nenhuma. Não tem. Olha para vocês verem como que é. Ela de frente, aqui é uma escuridão. Então é o ponto para eles, ideal, né? Para eles fazer o que eles fizeram, né? Então só repetir então, vocês estão pedindo para que a prefeitura possa vir arrumar novamente esses vestuários e colocar grade e iluminação. Positivo, é isso aí, nós estamos precisando desse apoio aí, eu agradeço, e pelo seu apoio também, né? Então eu agradeço aos pessoal que estão vendo e estão indicando a você também, né? Pelo Juninho, então eu só tenho isso para dizer, tá bom? O pessoal pede por segurança, né? Agora, lamentável um espaço como esse, que é para o esporte, se transformar em ponto de consumo de drogas. Muito triste. Hoje é sexta-feira, é dia de festa, e quando fala festa, o sinônimo, de acordo com o dicionário português, significa mari. Tá lá, ó. Festa, sinônimo mari. É brincadeira, Maria. Olha só como que ela tá bonita, cabelos aos ventos. E ela tá lá na rede, na rede de Postos Sete Mares, porque tem um posto hoje fazendo aniversário. Mari Verdun.
Isso mesmo, Israel Espíndola, meu amigo. Muito bom dia novamente para você, para nossa audiência. Você sabe que meu sobrenome é Festa, né? Mari Verdun Festa. E quando falamos de festa, a localização é aqui, tá? Rua Egídio Tomé, 1370. Um dos postos da rede de postos Sete Mares, mais conhecido como Posto Maré, está comemorando um ano que vem abastecendo aí os veículos aqui dos Três Lagoenses, dos nossos visitantes, das pessoas que estão chegando agora para morar na nossa cidade. Enfim, hoje não estou aí na nossa casa, mas eu estou na casa da minha amiga Maju. Você achou que ela não ia vir, né? Maju, pode chegar para cá, porque, ó, Festa eu falo que é meu sobrenome, mas também é o sobrenome da Maju. Maju, seja bem-vinda. Muito obrigada, Mari. Que prazer estar aqui nessa sexta-feira em casa, no Posto Maré, para comemorar esse ano de Posto Maré com todos vocês que nos assistem no TVC agora. E é claro, não teria como, Mari, a gente não falar do mês do cliente também, porque além de ser o primeiro ano do Posto Maré, este mês de setembro é muito especial para todos os nossos clientes, mês do cliente. Nós estamos aí o mês todo trazendo promoções e muita festa para vocês, como sempre, não é mesmo, Mari? Isso é verdade. Gente, nós fizemos questão de ficar aqui fora para mostrar para vocês a amplitude desse posto, a quantidade de bombas. Tá um ventinho, viu, Israel? Tá um ventinho maravilhoso. A gente não tá reclamando não, né, Maju? Não. Diante de todo o calor de Três Lagoas, gente, essa sexta-feira tá maravilhosa. Não só porque é aniversário do Maré, mas também porque esse ventinho, esse clima delicioso, muito mais fácil, né, Mari? Olha, uma brisa, fica até mais bonito na câmera. Exatamente. Então nós estamos aqui para mostrar para vocês a quantidade de bombas, também tem a troca de óleo aqui no Posto Maré e, claro, a conveniência. Agora, se tem festa, tem presente, e quem ganha o presente é você que tá aí nos assistindo, nos acompanhando, porque olha só esse presentão que o Posto Maré tem para você. Você já tem nosso WhatsApp salvo aí? Não? Ó, meu cabelo aqui, ó, não deixando eu trabalhar, não me deixe em paz. Mas enfim, se você não tem o nosso WhatsApp, já salva aí. O 3509-7500 é a nossa central de prêmios. E aqui no Posto Maré, você vai ganhar um presentão que eu vou deixar pra Maju contar pra vocês. Conta, Maju! Mas antes de contar, qual é esse presente? Primeiro, nós temos um super presente para quem tá acompanhando o TVC, mas também tem promoção rolando. Gosto. Só que antes de tudo isso, Mari, como que a gente pode abrir as portas da nossa casa sem convidar aqueles que são os anfitriões, que estão aqui, que idealizaram toda a rede de postos Sete Mares, a família responsável por todo o grande sucesso da rede. Então, eu gostaria muito de, antes de anunciar para vocês todos os presentes que nós temos para finalizar esse mês do cliente com chave de ouro, convidar Dona Sandra e seu Vissoto. Dona Sandra e seu Vissoto, cheguem para cá, porque olha só, é por conta da alegria, é por conta da força de vontade, é por conta de vocês que nós temos quatro postos aqui em Três Lagoas. E olha, esse aniversário é muito especial. Seja bem-vinda e muito obrigada, viu? Nós que agradecemos. Agradeço você, Mari, agradeço você, Maju, que está aqui conosco. Agradeço os clientes e amigos. Obrigada mais uma vez, o grupo RCM está aqui conosco na rede de postos Sete Mares. Hoje nós falamos, esse mês foi o mês do cliente e com isso o cliente que ganha. E a gente fica muito satisfeito para proporcionar isso para vocês. O que está acontecendo hoje na rede? Que no caso, o Atlântico, Sete Mares e o Maré. Nós estamos hoje com o etanol a R$ 3,69. Você já imaginou etanol a R$ 3,69 com qualidade, com atendimento diferenciado? É o que nós temos hoje aqui. Então, eu gostaria o quê? Que vocês viessem até nós, a nossa rede, comprovar o nosso combustível, comprovar que é de qualidade realmente e comprovar nosso atendimento, que realmente os meninos aqui arrasa. Foram treinados para isso aí. Às vezes você vem aqui, se você quer que lave o para-brisa, a hora que você vê, você sai com o carro lavado daqui. É verdade. E tem mais uma novidade, esse posto aqui, você, como você mesmo disse, é um espaço físico muito bom para o cliente. Se você quiser tomar sua cervejinha à tarde, assistir uma televisão, um jogo, ou você entrar aqui na nossa conveniência, você vai ficar encantado com as variedades de produto que tem. Além disso, temos a troca de óleo. E a nossa troca de óleo, eu falo com, assim, com,
com alegria, com propriedade, né? Que nossos trocadores de óleo são de qualidade. Não tendo, a preocupação nossa maior é de pôr gente com qualidade para atender vocês. Olha aí, gente. Então, olha, não sou eu que estou falando dessa vez. Não é a Maju, é a dona Sandra, uma das idealizadoras aqui da rede de postos. E agora, eu sei que o seu Vissoto está aqui do ladinho quietinho, mas eu vou fazer só uma perguntinha para ele. O seu Vissoto, o senhor sabe que os três lagoenses estão ficando mais mal acostumados. Porque, olha, o senhor está em todos os cantos de Três Lagoas, com o melhor preço, com combustível de qualidade. E, olha, você sabe que o Três Lagoense já espera novos postos aqui da sua rede, não sabe? É, quem sabe daqui uns tempos nós estamos aí com um novo empreendimento. Se olha, Deus quiser. Tá vendo? Eu sabia que ele ia falar uma palavrinha. Então, gente, venha comemorar um ano de Posto Maré aqui na rua Egídio Tomé, tá? 1370. E eu sei que vocês estão esperando o presente, que a Maju, ó, não contou, mas ela vai contar. Conta, Maju, conta. Você lembra que eu comentei que teria presente, não teria? Como que nós poderíamos terminar o mês de setembro sem presentear ainda mais vocês clientes? Qualidade em combustível, em atendimento, variedade em produtos, variedade em serviços. A rede de postos Sete Mares tem tudo que você e o seu veículo precisa, e isso você já sabe. Agora, participando no telefone do TVC, lá o telefone de prêmios, você vai estar concorrendo hoje, no final do programa, né, Mari? A 20 litros de combustível, uma lavagem completa e um fardo com 12 cervejas antárticas, para você aproveitar o final de semana daquele jeito. Gente, olha só. Preço. E eu, novamente, vamos repetir, R$ 3,69 o nosso etanol nas nossas redes. Gente, então é isso, o WhatsApp você já tem salvo aí, 3509-7500, a nossa central de prêmios. Não deixe de passar aqui no Posto Maré. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Acelere a sua banda larga para se conectar ainda mais com seus filmes favoritos, séries, novelas, shows, jogos, redes sociais e muito mais. Então aproveite essa oferta. Assine Claro Fibra 350 MB e leve 500 MB mais Globoplay incluso por R$ 49,90 por mês no Multi, nos 6 primeiros meses. Ligue para 0800 720 1234. Vá até uma loja ou acesse claro.com.br. Claro, você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Venha aproveitar a super promoção do Instituto Visão Solidária. Aqui a sua idade vale desconto na armação dos seus óculos. Na compra de um par de lentes de grau, sua idade vale desconto na armação. E tem mais, temos mais de 2.000 modelos de armações para você escolher. Não perca tempo e venha conferir. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na rua João Carrato 208, Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Oi pessoal, sabe onde é que eu tô? Aqui na minha casa Leia. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados. Com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Leia pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Leia, na rua João Carrato 333 e venha realizar esse sonho. Chegou a tão esperada semana do preço baixo Lojas G. Uma semana inteira de ofertas imperdíveis. Jogo 6 copos Nadir Figueiredo de R$ 14,99 por R$ 10,99. Tá barato demais. Garrafa térmica Uzi 1 litro Mor de R$ 27,99 por R$ 19,99. Escorredor Arco de R$ 39,99 por R$ 24,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Semana do preço baixo Lojas G. Gigante do celular. Quem
ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Os melhores produtos com os melhores preços você encontra aqui. Além de promoções todos os dias, você também pode pedir seu cartão 7 Farma e ter até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. MS Cap, compre e ajude o Hospital do Amor. Premiação só para a nossa região. Quero agradecer você que compra o MS Cap. Você não imagina o bem que você está fazendo em ajudar o Hospital do Amor a sobreviver. É o único remédio que existe para o câncer, a prevenção. Então, compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$ 1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$ 10.000 em cada. No terceiro, R$ 15.000. E no quarto sorteio, um Citroën C3. MS Cap, ajude e concorra. Tá na hora do Pulseira de Prata. Muito bem, vamos de Pulseira de Prata. Acidente de trânsito, um caminhão e um carro colidiram nesta manhã lá na Avenida Ranulfo Marques Leal e deixou a rua, né, bastante travada. Quem conta pra gente é o Alfredo Neto. Bom dia. Olá, bom dia Israel, bom dia a todos que nos acompanham. Parou o trânsito e chamou a atenção por conta aí da cinemática do acidente. Cruzamento Egídio Tomé com a Ranulfo Marques Leal, ponto aí de estrangulamento do tráfego por conta do alto fluxo de veículos longos, pesados, que precisam passar por ali e infelizmente precisam dividir o espaço com carros pequenos. Ainda não tivemos a informação, Israel, de quem teria furado o sinal vermelho. Ali é controlado por radar, quem atravessa no sinal vermelho leva a multa e possivelmente vai levar aí uma notificação da Secretaria Municipal de Trânsito de Três Lagoas. A polícia militar foi até o local, mas como não há vítimas, não foi preciso aí fazer o registro da ocorrência de lesão corporal, ficando apenas para o motorista do caminhão acionar a seguradora e para o motorista do carro ficar aí com a mecânica até que seja feito aí o levantamento de quem estava certo ou errado para fazer o conserto. Um caso que chamou a atenção por conta do acidente, que foi bastante aí chamativo por conta de um caminhão longo, 30 metros de comprimento, e com mais de 70 toneladas carregado, batendo um carro pequeno desse que foi arrastado por cerca de 3 metros, Israel. Tá certo, Alfredo. Obrigado pela sua participação. Hoje o Pulseira de Prata mais curto, né? Tivemos aí. Vamos agora com o recado do MS Cap. Cap, compre e ajude o Hospital do Amor. Premiação só para a nossa região. Quero agradecer você que compra o MS Cap. Você não imagina o bem que você está fazendo em ajudar o Hospital do Amor a sobreviver. É o único remédio que existe para o câncer, a prevenção. Então, compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$ 1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$ 10.000 em cada. No terceiro, R$ 15.000. E no quarto sorteio, um Citroën C3. MS Cap, ajude e concorra. De volta com o Alfredo, que vai trazer mais uma ocorrência de trânsito. Alfredo. Então, Israel, o acidente aconteceu ontem à noite. Essa empresa de fretamento é de Três Lagoas, estava com passageiros de Três Lagoas que teriam ido até a capital paulista para fazer compras. O ônibus retornava para Três Lagoas na SP-300, a Marechal Rondon, quando, passando por Botucatu, já chegando em São Manuel, o motorista do ônibus, que estava na faixa da esquerda da rodovia, ultrapassando dois caminhões, foi surpreendido por um dos caminhões que, no mesmo sentido, tentou fazer uma ultrapassagem. Esse caminhão que estava à frente, o motorista não olhou no retrovisor, não percebeu a aproximação do ônibus e mudou de faixa bruscamente, foi para a faixa da esquerda, entrando na frente do ônibus e causando o acidente. A Polícia Rodoviária Estadual, o SAMU, Corpo de Bombeiros e unidades da empresa que administra a rodovia foram até o local, prestaram os primeiros socorros aos passageiros que não tiveram ferimentos. Conversei hoje com a responsável da empresa, que disse que ninguém se feriu, apenas os danos materiais e o susto, e que após o trabalho de praxe o ônibus foi removido
para ser consertado e a pista precisou ser limpa, onde essas laranjas que estavam no caminhão foram retiradas para ser liberada a rodovia, que ficou fechada por algumas horas enquanto o socorro era prestado e os veículos eram removidos. Israel. Agora sim, Alfredo, obrigado pela sua participação. Né, trazendo as ocorrências policiais, aí, dois acidentes de trânsito, uma na Rondon, estava Castelo Branco, mas foi na Rondon, e outra aqui na Avenida Ranulfo Marques Leal. Rápido intervalo e eu volto com mais TVC Agora. Venha aproveitar a super promoção do Instituto Visão Solidária. Aqui a sua idade vale desconto na armação dos seus óculos. Na compra de um par de lentes de grau, sua idade vale desconto na armação. E tem mais! Temos mais de 2.000 modelos de armações para você escolher. Não perca tempo e venha conferir. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato, 208 Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Há mais de 20 anos, nossa missão tem sido ir além de apenas abastecer veículos. É abastecer vidas, sonhos e histórias. Desde nosso primeiro posto, evoluímos com você. A cada viagem, a cada parada, a sua confiança é o combustível diário da nossa equipe. Combustível de qualidade, conveniências completas, troca de óleo, lavagem e atendimento especializado. Tudo em nossas unidades 24 horas. Abastecendo confiança e qualidade há mais de 20 anos. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisam. Chegou a tão esperada semana do preço baixo Lojas G. Uma semana inteira de ofertas imperdíveis. Processador de alimentos 500ml de R$19,99 por R$9,99. É isso mesmo, por R$9,99. Cesto fechado redondo 35 litros por R$14,99. Espelho redondo com alça 41 centímetros por R$89,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem juros dos cartões. Semana do preço baixo Lojas G. Gigante do celular. Oi pessoal, sabe onde é que eu tô? Aqui na minha Casa Leia. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados. Com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Leia pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Leia, na Rua João Carrato 333 e venha realizar esse sonho. Promoção A Casa dos Sonhos oferece chance única de conquistar a sua casa própria no loteamento AT. Chegou a promoção A Casa dos Sonhos da Viva Empreendimentos e Grupo RCN em Três Lagoas. Concorra a uma casa com dois quartos, mobília completa, energia solar e muito mais. É fácil participar. Compre, cadastre-se pelo QR Code e concorra. Sorteio ao vivo no TVC Agora. Viva Empreendimentos e Grupo RCN, realizando seu sonho da casa própria. Acesse vive.com.br para mais informações. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farma cuidamos de você. Os melhores produtos com os melhores preços você encontra aqui. Além de promoções todos os dias, você também pode pedir seu cartão Sete Farma e ter até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Prepare-se! A corrida Track and Field está chegando! É dia 3 de novembro! Esse é o seu momento para superar limites e sentir a emoção de cruzar a linha de chegada! A largada é às 6h30 da manhã, concentração às 5, na Rua Murilo Tomé, número 231, esquina com Oscar Guimarães, bem no centro de Três Lagoas. Baixe o aplicativo TF Sports no Android ou no iOS e faça a sua inscrição. Corra pra não ficar de fora! E
Então bora, coloque seu tênis, prepare o seu fôlego e venha fazer parte desse grande evento. Corrida Track and Field, é você, sua garra e sua vitória. Oferecimento Eldorado, em 2025 vem aí Eldorado 5.0. La Paloma Residence, respira exclusividade, inspira viver. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Oral Unique, venha viver de frente com Oral Unique. Espaço Laser, a maior e melhor rede de depilação a laser do mundo. Mais uma do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Agora tá na hora do TVC agora. Tá na hora do TVC na rua. Mas, diretamente da rua. Mas antes do TVC na rua, da rua, voltou, né, bonito? Voltei, já estou aqui. Por favor. Olha só, dica. Gente, como vocês estavam acompanhando, teremos sorteio da rede de Poços Sete Mares, um ano do Posto Maré. Vocês vão concorrer, então, a 20 litros de combustível. Quero. Um fardinho com 12 cervejas Antártica. Desejo. E uma lavagem completa. Então, esse é o presentão do Posto Maré para vocês. Eu já mandei minha mensagem. Já, né? Lógico. Para você concorrer, ó, é só mandar hashtag. Posto Maré, eu quero. Para a nossa central de prêmios, que é o 3509-7500, tá bom? 3509-7500, hashtag Eu Quero Posto Maré. Muito bem. Agora sim, vamos para o TVC na rua. No Pulseira de Prata, mostramos aí dois acidentes de trânsito, né? A imprudência. E o TVC na rua ainda é no trânsito. Veja só o flagrante que um telespectador fez na Avenida Ranulfo Marques Leal, na manhã de quinta-feira. Esse cidadão resolveu fazer uma conversão proibida, colocando a vida dele em risco e, claro, de outras pessoas também. Ali não é passagem, mas você vê, já está rebaixado de tantas pessoas passarem com os carros. E aí ele fez esse flagrante desse cidadão que em cima do canteiro, da Avenida Ranulfo Marques Leal, resolveu fazer aí esse acesso que é proibido. Gente, pelo amor de Deus, né? Vamos ter mais respeito, bom senso, cuidado. Pelo amor de Deus, gente, tá difícil. Olha só, o TVC agora não para e vem com mais dicas. Agora, viu, Dona Mari Verdan? É contigo que vai trazer um recadinho especial. Atenção, meninas. Hoje é sexta-feira, hein? Hoje é dia, não é mesmo, Mari? Exatamente. Hoje é dia de cuidar da sua autoestima e enfatizar a sua beleza. Você já sabe, né? Que não é luxo, não, gente. É necessidade. Olha, a Morena Mulher está pronta para te atender com um combo maravilhoso. Porque além, né, de você ficar bonita, o seu corpo também merece aquele cuidado. Aquela estética corporal que inclui esfoliação, hidratação, massagem relaxante por apenas R$ 130. O Salão Morena Mulher sempre com promoções que cabem aqui, ó, no seu bolso, exatamente, para deixar você ainda mais bonita ainda. Então, ó, corre lá no Instagram, @morenamulher3l, ou você pode também baixar o aplicativo Morena Mulher e ficar por dentro das promoções, tá? Morena Mulher é a beleza que cabe no seu bolso no Shopping Três Lagoas. Israel Espíndola. Muito bem, Dona Mari. No dia 6 de outubro, eleitores de todo o Brasil irão às urnas para escolher seus prefeitos, vice-prefeitos e também os vereadores. Em Três Lagoas, os participantes que costumavam votar no colégio João Magiano Pinto, o JOMAP, deveriam ficar atentos com a mudança de local de votação, que foi alterado temporariamente para a APAE em razão das reformas de andamento na escola. Ana Cristina Santos tem mais informações. Pois é, para a gente falar sobre essa mudança do local de votação, nós conversamos agora com a chefe da nona zona eleitoral, Vanessa Barroso. Vanessa, por que dessa mudança do local de votação? É, em decorrência de reforma, né? O JOMAP está passando por uma reforma que impossibilitou a realização da eleição lá. Então, os eleitores do JOMAP votarão na escola da APAE, aqui no centro também.
É a escola que tem maior número de eleitores ou não? O Jomap é o que tem mais sessões e a escola da APAE também tem bastante salas, então a gente conseguiu alocar todas as sessões de Jomap lá. Na APAE não tinha votação? A APAE, na eleição passada, ela serviu também como substituta do Afonso Pena. Isso. O Afonso Pena também estava em reforma e também serviu dessa forma. Vanessa, como que as pessoas fazem para consultar o local de votação, para saber se não teve alteração, onde que ela está votando? O melhor lugar para consulta atualmente é o e-título, né? O e-título tem todas as informações, local de votação, sessão, tem até o GPS para levar a pessoa, localizador. Então, o e-título tá bem bom para essa finalidade. Para as pessoas mais idosas que não entendem muito da tecnologia, do celular, como mexer, como que elas fazem? Então, o site também não adiantaria, né? Pode ligar aqui no cartório, o WhatsApp, né? Atualmente, o nosso contato é só de WhatsApp. E a gente responde também, informa qual o local que a pessoa vota. Mas, com exceção da escola Jomap, não teve mais alterações. Quem votou na última eleição naquele determinado local vai continuar votando, então? Sim, se a pessoa não pediu alteração, ela vota no mesmo local. E é importante consultar antes da hora para evitar tumulto, né? Sim, é sempre. É engraçado que tem as pessoas que ligam aqui na hora de começar a votação, que a gente está ali, urna começando a funcionar, presidente de mesa ligando e perguntando, olha, aconteceu isso, aconteceu o que eu faço? E o pessoal ligando, onde eu voto? Mas agora, meu senhor? Então tem uma semana, né? Sim, uma semana aí para se atualizar, né? Para já ver onde que vota, a sessão, o local, para no dia ficar mais fácil para todo mundo. Quando que vocês começam a entrega das urnas? A quinta e sexta véspera da eleição, dias 3 e 4. Vanessa, inclusive já começou todo um processo de inserção dos dados nas urnas, né, os nomes dos candidatos. Vocês da nona zona eleitoral começam esse processo quando? No domingo, dia 29, a partir das 8 horas, é uma sessão pública. Então, qualquer pessoa que quiser vir, ver como que acontece, a gente faz as auditorias, faz os testes. Então, se qualquer pessoa interessada, a gente chama, faz um edital, convoca o OAB, convoca os partidos, convoca o Ministério Público, mas qualquer pessoa interessada pode ver como é que funciona aí essa colocação de dados na urna. Diante de tantas polêmicas em torno das urnas eletrônicas, as urnas são seguras e confiáveis, Vanessa? Nós fazemos muitos testes nelas aqui e a segurança, né, diferente do que se diz, assim, tem várias auditorias, vários testes, tem o teste público de segurança anteriormente às eleições, o código-fonte é disponibilizado, antes era 6 meses, agora 1 ano antes, todas as... Os hackers do bem que a gente fala, né? As pessoas que se habilitam no TSE vão lá, fazem os testes, propõem mais seguranças ainda. E no último teste de segurança, inclusive, a UFMS, a Universidade Federal aqui do Mato Grosso do Sul, teve uma participação bastante importante. Vanessa, em relação aos mesários, todos convocados, como que está? Ainda vai ter mais convocações? Nesse ano a gente teve um número muito grande de voluntários. A gente vai trabalhar esse ano com 100% de voluntários. Por incrível que pareça, a gente tem uma espera esse ano. Assim, foi muito bom o trabalho com mesários. Acho que é um fruto, né, do que a gente vem trabalhando. Está com um quadro completo e tem, inclusive, um quadro reserva. Quantos mesários são, Vanessa? Na nona zona são 552. A 51 tem um pouco mais, né, do que esse número, vão ser mais de 1.000 mesários esse ano. Qual o recado, Vanessa, então, para os eleitores aí, nesse prazo final? O cartório eleitoral, inclusive, está funcionando em horário de plantão. Sim, sábado e domingo, a gente fica aqui de plantão das 14 às 19, né? E durante a semana a gente acaba que fica aqui o dia todo, né, no cartório. Tá aí, a gente conversou com a chefe da nona zona eleitoral aqui de Três Lagoas, a Vanessa Barroso, né? Falando então sobre esse processo eleitoral, sobre essa mudança, gente. E é importante você, eleitor, não deixar para a última hora. Consulta já o e-título, pede para o seu filho, neto, enfim, consultar o seu local de votação para evitar tumulto aí no dia da votação. Eu volto aos estúdios. Muito bem, então tá aí, semana que vem, né? Próximo final de semana já é as eleições. Gente, oportunidade de emprego, hein? A Metal Frio está com vagas em aberto para operador de produção. É necessário ter disponibilidade para trabalhar em turno, escolaridade e ensino fundamental ou médio. Também temos vaga para operador de empilhadeira.
necessário ter CNH e curso concluído de operação de empilhadeira. Salário compatível mais benefícios. Interessados podem enviar currículo pelo WhatsApp 67 99885-6673. Metal Frio, juntos fazemos acontecer. Rápido intervalo, eu volto já com mais TVC Agora. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Acelere a sua banda larga para se conectar ainda mais com seus filmes favoritos, séries, novelas, shows, jogos, redes sociais e muito mais. Então aproveite essa oferta. Assine Claro Fibra 350 MB e leve 500 MB mais Globoplay incluso por R$ 49,90 por mês no Multi, nos 6 primeiros meses. Ligue para 0800 720 1234. Vá até uma loja ou acesse claro.com.br. Claro, você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Oi pessoal, sabe onde é que eu tô? Aqui na minha Casa Leia. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados. Com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Leia pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Leia, na rua João Carrato 333 e venha realizar esse sonho. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Vidrobox, 25 anos de dedicação e excelência. Desde 1999, atendendo Três Lagoas. A Vidrobox conta com uma equipe de profissionais especialistas no segmento de vidros e esquadrias de alumínio, oferecendo produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia, garantindo um padrão de excelência. Na Vidrobox, cada projeto é tratado de forma personalizada, sempre visando atender às necessidades únicas de cada obra, residenciais ou comerciais. Vai construir? Chame a Vidrobox. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Rua João Carrato, 1040. MS Cap, compre e ajude o Hospital do Amor. Premiação só para a nossa região. Quero agradecer você que compra o MS Cap. Você não imagina o bem que você está fazendo em ajudar o Hospital do Amor a sobreviver. É o único remédio que existe para o câncer, a prevenção. Então, compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$ 1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$ 10.000 em cada. No terceiro, R$ 15.000. E no quarto sorteio, um Citroën C3. MS Cap, ajude e concorra. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Verde Flora para anunciar que a Verde Flora está completando um ano de casa nova. Estamos com 20 a 50% de desconto em plantas e vasos. Isso mesmo, Maria Eduarda. Aproveitando que o final de ano está chegando, estamos com novidades toda semana. Isso mesmo, realizamos serviços em sítios, fazendas, escritório, residências, para deixar o ambiente cada vez mais bonito. Isso mesmo, o lugar certo é aqui na Verde Flora. Há mais de 20 anos, nossa missão tem sido ir além de apenas abastecer veículos. É abastecer vidas, sonhos e histórias. Desde nosso primeiro posto, evoluímos com você. A cada viagem, a cada parada, a sua confiança é o combustível diário da nossa equipe. Combustível de qualidade, conveniências completas, troca de óleo, lavagem e atendimento especializado. Tudo em nossas unidades 24 horas. Abastecendo confiança e qualidade há mais de 20 anos. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisam. Promoção A Casa dos Sonhos oferece chance única de conquistar a sua casa própria no loteamento AT. Chegou a promoção A Casa dos Sonhos da Viva Empreendimentos e Grupo RCN em Três Lagoas. Concorra a uma casa com dois quartos, mobília completa, energia solar e muito mais. É fácil participar. Compre, cadastre-se pelo QR Code e concorra. Sorteio ao vivo no TVC Agora. Viva Empreendimentos e Grupo RCN, realizando seu sonho da casa própria. Acesse vive.com.br para mais informações. Agora tá na hora, TVC Agora, TVC Agora.
De volta e vamos para sorteio da Casa dos Sonhos, Dona Mari. Toda sexta-feira, 5 clientes. Já sorteamos um, agora é o segundo. Ah, é? Bora lá, coloque o computador para processar. Rodopiando. Ele tá processando. Ah, carregando. Carregando. É que meu avô falava rodopiando. Fica o trenzinho rodopiando. Um dos mesmos inventores de Zap Zap. Entendi. Muito bem! Tá aqui o Ribamar Leite, tá direto para... Ribamar Leite é nosso amigo Riba. Pois é! Final do telefone 5671. Riba, você já tá na final. Agora quero ver você vir de Macapá. Pois é, como ele participa. Mas acho que quando ele começou a participar, ele não tinha ido pra Macapá ainda. Tá vendo como que a gente fala que quem participou lá em fevereiro ainda pode participar agora? E vai direto pra final pra concorrer a uma casa. Já pensou, Riba? Muito... Mari Verdão, já volto, tá? Tá bom, vou ficar aqui ali, esperando. Porque a gente vai de mais informação do TVC agora. Alunos do Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, Campus Três Lagoas, foram campeões durante as Olimpíadas Brasileiras de Astronomia e Aeronáutica. Confira. Já não é a primeira vez que alunos do Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, Campus Três Lagoas, se destacam na Olimpíadas Brasileiras de Astronomia e Aeronáutica, disputado no Rio de Janeiro. Neste ano, dois alunos foram destaques, Vitor Hugo Michelotti e Guilherme Risério da Silva, ambos com 18 anos. Guilherme já tinha conquistado o ouro em 2023 no lançamento de foguetes durante a Mostra Nacional de Foguetes. Ele lembra que foram as frustrações que motivaram a conquistar um feito inédito no campus de Três Lagoas, o recorde no lançamento. No primeiro ano, como eu disse, foi bem frustrante e fez com que eu me empenhasse em muito mais para que eu pudesse estar lá o ano passado e pegar várias experiências. No caso, não para tentar bater o recorde do ano passado, mas fez com que eu aprendesse bastante coisa para mim chegar esse ano, quebrar várias barreiras daqui do IF, não só do IF de Três Lagoas, mas sim dos IFs do Mato Grosso do Sul. E fez com que eu me empenhasse cada vez mais para mim tentar chegar lá esse ano. Tentar não, eu quero conseguir bater o recorde brasileiro na MOBFOG. O Vitor Hugo já é mais o teórico. Na prova de astrofísica, na competição teórica, o aluno conquistou a maior nota da prova, 9 em 2023. Assim, trouxe para Três Lagoas a medalha de ouro. Em 2024, o aluno já fez a prova e espera o resultado, pois ele tirou 9,5. Geralmente a gente faz o quê? A gente pega uns 2, 3 dias na semana, umas 2, 3 horas, pega alguns livros, principalmente parte de física, né, como eu já falei, e vai mantendo isso durante muito tempo. Não pode deixar atrasar, obviamente. Você tem que sempre manter um ritmo contínuo para não deixar acumular. Olha, esse ano eu já fiz a prova. Se não me engano, foi 9,5 que eu tirei. Daí, vamos ver como é que vai ser agora, né? Aparentemente, já peguei medalha de ouro, mas não tenho certeza ainda. Tem que depender lá do pessoal da UBA. Se o Guilherme coloca todo o conhecimento da física, da astronomia na prática, a teoria fica nas mãos do Vitor Hugo. É ele o responsável pelo estudo e pesquisa. Praticamente. O pessoal ali mais responsável pela parte prática, né? Que eles colocam mais em prática o conhecimento. E a gente faz mais a teórica, que trabalha um geral todo. Dois jovens prodígios de Três Lagoas. Vitor agora aguarda a seletiva para a prova escrita internacional, enquanto Guilherme já está de passagens marcadas para buscar o recorde no Rio de Janeiro para lançar o foguete acima dos 500 metros. Em Três Lagoas, o Guilherme já tinha quebrado a barreira dos 200 metros e dos 300 metros. Agora ele vai para a etapa nacional, que acontece no dia 15 de novembro, no Rio de Janeiro. Eu fiz 326 aqui. Foi, querendo ou não, uma coisa que... Foi uma meta que a gente bateu, que foi muito importante para o IFMS de Três Lagoas, que nunca a gente tinha passado a barreira de 200. Eu quebrei a de 200 e a de 300. E faz com que eu consegui 326, faz com que eu queira bater a meta de 537 metros, que foi o que eles conseguiram lá no Rio de Janeiro. E querendo ou não, faz com que eu chame outras pessoas, outros alunos que também não estão tão empenhados na competição, faz com que gere intuição para eles
também ingressar dentro da área da Olimpíada. Para o professor Michael Rota, a Olimpíada mostra para os alunos o quanto é interessante estudar a física e a astronomia. O título conquistado é a coroação de um trabalho de ensino, pesquisa e extensão que vem sendo aplicada aos alunos. A primeira coisa é que essa atividade, né, ela faz uma integração, igual eu falei, os alunos geralmente são os ingressantes, vêm de outra escola, então já trabalha o quê? A gente trabalha a questão deles conhecerem a escola, integração com os colegas, formação de equipe, né? E também a gente consegue nessa atividade, que nos dois primeiros meses de aula, a gente consegue trazer o pai para a escola. Bom, a partir dessa primeira etapa, né, a gente está, então, usando esse foguete também para fazer o quê? Primeiro, contato com atividades manuais, né, que eles não têm. Aqui é uma escola técnica, né? Geralmente, a gente não tem aluno que sabe parafusar, martelar, serrar, etc. Então, a gente tem esse primeiro contato, né? Depois, a gente tem... Como o voo do foguete é uma reação química, então, isso também envolve outras disciplinas, né? Questão da química, também tem aerodinâmica, matemática, física, né? Óbvio, né? Um foguete. E muitos deles, né, tendem a utilizar isso aí na vida futura. Por exemplo, incentivo eles a estudar mais. Para participar no outro ano, ele tem que se dedicar mais. A gente tem o F-Maker, então eles fazem projetinhos já para o próximo ano para poder imprimir os seus foguetes, né? Então, e tem alunos aqui que têm a tendência de ir para engenharia, né? Para uma área de exatas, geralmente incentivado por essas atividades, não só o foguete, mas todas as atividades da escola. Chegou a hora de falarmos de Instituto Visão Solidária. É mais barato que ótica e ainda tem novidade para você, olha só. Quer pagar mais barato que ótica? Aqui no Instituto Visão Solidária, fazendo as suas lentes conosco, a sua armação sai por apenas R$ 49,99. É isso mesmo que você está ouvindo, apenas R$ 49,99. Mês de setembro e aqui no Instituto Visão Solidária, a sua idade vale o desconto na armação. Se você tem 40 anos, a sua armação sai por apenas R$ 29,99. Estamos localizados na rua João Carrato, 208, aqui no centro de Três Lagoas. Vem pro Instituto você também! Instituto Visão Solidária aqui em Três Lagoas e mais barato que ótica. Israel Espíndola. Agora falando de educação, né? Já temos falando do Instituto Federal, vamos para a Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, que vai realizar aí aqui em Três Lagoas, em parceria com os cursos de graduação e pós-graduação em Geografia, aí a Semana da História da UFMS. Confira. Essa será a 20ª Semana de História da UFMS. O evento vai debater importantes temas e, além disso, haverá apresentações e minicursos. Para dar mais detalhes sobre esse evento, eu vou falar aqui com a professora de História, Maria Selma, que vai dar detalhes. Professora, qual a importância desse evento e qual será o tema dessa edição? A importância é tamanha, né, porque nós vamos abordar os 60 anos do golpe, né, da ditadura empresarial militar, com enfoque para a questão dos povos originários e camponeses, a violência e a resistência. Então, a temática central da semana é essa, né, a ditadura empresarial militar e a justiça de transição no Brasil. É um evento importantíssimo para nós, porque é uma oportunidade de refletir sobre esses povos originários, né, especialmente no nosso estado, no Mato Grosso do Sul, que vive essa tragédia cotidiana, né, da violência sobre os povos originários, e pensar a questão da resistência também desses povos e dos camponeses naquele contexto da ditadura empresarial militar, mas também no tempo presente. A Semana de História, ela é também ampla, ela não trata somente do tema específico, mas ela abre possibilidade de debater outros temas, como, por exemplo, nos simpósios temáticos, nos minicursos, né? Nós teremos 6 simpósios temáticos, 6 minicursos, o evento ocorre entre 4 a 6 de novembro, né? É integral. No dia 4 temos a conferência à noite, de abertura, no dia 5 e 6 temos minicursos de manhã, simpósios à tarde e mesas redondas à noite. Abordando as mesas redondas e a conferência abordam o tema central. Os simpósios e minicursos abordam variados temas, desde a história antiga, a história do campesinato, a história
das cidades, do pensar história, memória e cidades, a história da dívida pública brasileira, né? O minicurso vai abordar especialmente esse tema. São vários outros temas, né? As noções de arqueologia, por exemplo, em outro minicurso, a inteligência artificial em outro minicurso também vai ser abordada, a história indígena também vai ser abordada no outro minicurso, as dimensões da dor e da morte nas representações literárias da ditadura, também é um diálogo entre a história, a geografia, a letras e a educação, a pedagogia. Então, nós teremos minicursos das várias áreas com enfoque para essa questão do campesinato e dos povos originários, mas também para outros temas, né? É um evento assim, muito importante que a gente faz a cada 2 anos, é um evento gratuito, né? A gente faz pelo EVM, faz todo o esforço para não cobrar, para que a comunidade externa também possa participar, tanto a interna, né? Os acadêmicos, professores, quanto a externa, especialmente os alunos do ensino médio, das segundas e terceiras séries, né, finais, e os professores e a comunidade em geral. É, né, um evento aberto para a comunidade. As mesas redondas e a conferência ocorrerão no anfiteatro maior, ali na entrada da unidade 2, e os simpósios e minicursos vão ocorrer no, na unidade 6, ali onde funciona o curso de História. Então, inclusive, quem quiser participar, como é que faz para participar? Quem quiser participar, basta se inscrever no EVM, colocar, pesquisar no Google ali ou em qualquer outro site que seja, né? Coloca 20ª Semana de História CPTL UFMS, que já entra na página do EVM e ali faz a inscrição geral. Agora, eu acho que tem pouquíssimas vagas nos minicursos. Os minicursos já estão bem preenchidos, mas ainda tem vagas. E para a inscrição geral, é aberto, porque o nosso anfiteatro maior ali comporta cerca de 400, 500 pessoas, né? Então, dá para ter um público bem amplo, principalmente, né, nesse contexto da noite. Agora, para os minicursos já tem limitações. Como nós estamos divulgando desde agosto, né? Então, nós estamos conseguindo assim, um bom público já de inscritos. Ah, eu queria lembrar também que até o dia 30 de setembro, agora, a gente recebe trabalhos para serem apresentados nos simpósios temáticos. Até o dia 30. Não vamos estender os prazos, porque estamos recebendo bastante trabalhos, né? Temos bastante inscrições, já divulgamos bem. Então, a gente reforça essa data de 30 de setembro para que todos possam participar. Certo, professor. Obrigado pelas informações. Então, esses aí são os detalhes da 20ª Semana de História da UFMS. E fica aí o convite para a comunidade. Qualquer dúvida, é só acessar o nosso portal RCN67, que lá tem mais detalhes. Eu volto com vocês aos estúdios. Muito bem, vamos para o terceiro sorteio da Casa dos Sonhos, terceiro cliente dessa sexta-feira. Já pode colocar aí o nosso computador para processar. Deixa ele processando aqui, ó. Rodopiando. Rodeando. Carregando. Quem será? Quem será que será o terceiro sorteado que já vai direto para a final em novembro da promoção A Casa dos Sonhos? Continue comprando nas lojas participantes. Leudimar Maria Silva. Final do telefone 2832. Leudimar, parabéns, você já está na final. Você já está na final. Show de bola. Rápido intervalo e eu volto com mais sorteios. Exatamente, não sai daí. MS Cap, compre e ajude o Hospital do Amor. Premiação só para a nossa região. Quero agradecer você que compra o MS Cap. Você não imagina o bem que você está fazendo em ajudar o Hospital do Amor a sobreviver. É o único remédio que existe para o câncer, a prevenção. Então, compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteio, R$10.000 em cada. No terceiro, R$15.000. E no quarto sorteio, um Citroën C3. MS Cap, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Os melhores produtos com os melhores preços você encontra aqui. Além de promoções todos os dias, você também pode pedir seu cartão 7 Farma e ter até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Olá,
pessoal, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Verde Flora para anunciar que a Verde Flora está completando um ano de casa nova. Estamos com 20 a 50% de desconto em plantas e vasos. Isso mesmo, Maria Eduarda. Aproveitando que o final de ano está chegando, estamos com novidades toda semana. Isso mesmo, realizamos serviços em sítios, fazendas, escritório, residências, para deixar o ambiente cada vez mais bonito. Isso mesmo, o lugar certo é aqui na Verde Flora. Prepare-se! A corrida Track and Field está chegando! É dia 3 de novembro! Esse é o seu momento para superar limites e sentir a emoção de cruzar a linha de chegada! A largada é às 6h30 da manhã, concentração às 5, na rua Murilo Tomé, número 231, esquina com Oscar Guimarães, bem no centro de Três Lagoas. Baixe o aplicativo TF Sports no Android ou no iOS e faça a sua inscrição! Corra pra não ficar de fora! Então bora, coloque seu tênis, prepare o seu fôlego e venha fazer parte desse grande evento. Corrida Track and Field, é você, sua garra e sua vitória. Oferecimento Eldorado, em 2025 vem aí Eldorado 5.0. La Paloma Residence, respira exclusividade, inspira viver. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Oral Unique, venha viver de frente com Oral Unique. Espaço Laser, a maior e melhor rede de depilação a laser do mundo. Mais uma do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Há mais de 20 anos, nossa missão tem sido ir além de apenas abastecer veículos. É abastecer vidas, sonhos e histórias. Desde nosso primeiro posto, evoluímos com você. A cada viagem, a cada parada, a sua confiança é o combustível diário da nossa equipe. Combustível de qualidade, conveniências completas, troca de óleo, lavagem e atendimento especializado. Tudo em nossas unidades 24 horas. Abastecendo confiança e qualidade há mais de 20 anos. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisam. Agora tá na hora, quarto sorteio da promoção A Casa dos Sonhos, o quarto cliente dessa sexta-feira. Vamos lá, coloque o computador para processar, dona Boa Mari. Boa sorte. Diga. Ó, você viu? Vi. Touch. Dia 3 de novembro é a grande final e toda sexta-feira nós iremos sortear 5 clientes, então, que já vão direto somar junto com outros que já participaram da gincana. Nesta sexta-feira, quem vai para lá é o final do telefone 8306, a Marli Pereira Barbosa. Ei, Marli, parabéns. Parabéns, Marli. Agora o sorteio da Honda Moto 3 é com você. Olha, vamos saber quem será o sorteio. Tudo queria a sortuda. Queria muito aquela camiseta. Pois é, a Honda tá ó, proporcionando um look incrível pra você, uma camiseta maravilhosa. Bora? Tem baquetas? Não sei. Não sei também. Tem! Final do telefone 4410. Parabéns! Eu quero Honda! Atenção, final do telefone 4410. Você é o ganhador. Não dá pra ver a foto, diretor? Não dá. Dá pra ver a fotinha? É um homem. É um homem, olha. Final do telefone 4410, eu quero. Pessoal da Honda Moto 3 vai entrar em contato contigo para você ir lá retirar o seu brinde. Vai arrasar, uma camiseta belíssima. Rede de Postos Sete Mares. Já tô pronta. Processando. Olha que final do telefone 2337, não é você. Você acaba de ganhar uma lavagem. Completa. Completa do seu carro. 20 litros de combustível. 20 litros de combustível, olha que prêmio, hein? E ainda uma caixinha de cerveja. Pode estampar. Com 12 unidades da Antártica, ó. Geladinho. Que maravilha, acho que era uma mulher que tinha ganhado parabéns esse. Parabéns pra você. Parabéns pra você. E agora quinto mais um. Quinto sorteio, último cliente. Boa sorte. O último cliente da promoção Cações desta sexta-feira. São 5 sorteados toda sexta-feira até o final da promoção. Vamos lá? Processando então, dona Mari Verdã. Anuncia para nós quem é o grande sorteado ou a sorteada que vai em busca da Casa dos Sonhos. Olha só! A Flávia Nan. Exatamente. R$ 51,99. Muito obrigada por anunciar para você.
Obrigado. Que ele falou, anuncia pra mim, aí ele anunciou. Anuncia as baquetas. Ah, entendi. Gente, obrigado, viu? Mais uma semana se encerra. Desejo a vocês um ótimo final de semana. Que Deus proteja todos vocês. Na segunda a gente tá de volta. Ó, beijo pra vocês. Bom final de semana e até semana que vem. Tchau. Tchau. Apoio Lojas G, a gigante do celular. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Set Pharma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Aleia, casa com seus sonhos. Vem pra Claro. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Vidrobox, pra quem leva qualidade a sério.